Olha, gente, já descongelou, tá vendo? Já descongelou. Aqui, pessoal, eu botei água. Por que, Kátia, você vai fazendo a pressão? Gente, porque o gás tá caro, né? E ela tem que ferver pra ficar num ponto durinho. Não é pra ficar molinha aqui, ó. Já saiu aqui, entendeu? O gelo, ainda tem um pedacinho de gelo aqui, ainda tá gelada. Você pode achar, ai, meu Deus, que negócio nojento, gente, mas é uma delícia, viu? É o baço do boi, aqui não é fígado não, aí aí como ele é, tá vendo? Olha, já tem vídeos aqui que eu já fiz, tá vendo? Olha o tamanho. E aqui, gente, tudo isso aqui vai ter que ser tirar essas peles, só que não sai assim mole, você só vai limpar depois. Já esse sanguinho aqui já lavei. Isso aqui é pra quem gosta, gente. Quem não gosta não adianta nem assistir, porque acha que é nojento e tal e tal. Kátia, bota tempero aqui? Não. O único tempero que eu coloco aqui é o que? Sal, porque vai ferver. Você tem que pôr sal. Bota um bom tantinho, viu? Porque isso aqui não é nada que você vai temperar com tomate, cebola, essas coisas, não. E eu ponho um pouco de cominho, porque esse cominho meu aqui, eu compro aquele de bolinha. E compro aquele pacote, compro pimenta cominho, compro o pacote normal e bato no liquidificador pra ficar assim. Eu não gosto só de cominho, não. Eu gosto do cominho da pimenta cominho. Pronto. Aí, gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou levar aqui pro fogo e vou, quando der fervura, eu vou deixar uns 10 minutos. Pronto. Aí vou mostrar pra vocês como ela fica durinha. Aí você tira aquela pelinha, corta, põe um alhozinho e um tuduzinho e vai que tanto, o tanto que você quiser, né, gente? Vamos lá. É, quem fala assim é a menina lá do Kauai. Então, vamos lá. E ela também tem um canal aqui no YouTube, é porque eu me esqueço o nome dela. Então, vou levar e já eu volto. Pronto, gente, olha aqui, já ferventei. Tá vendo, gente? Olha como ficou. Olha, tá vendo? Aqui ela tá cozida, né? É, ferventada, porque ela, quando tá crua, fica cheia de sangue, tá vendo? E aqui não. E essa água aqui, gente, eu não vou jogar fora, não, porque aqui tem muita proteína, viu? Aí essa água aqui, eu vou deixar esfriar. Como eu já fiz a comida dela, da cachorrinha da gente, já tem comida dela, porque eu faço as porções, congelo. Todo dia eu tiro, pra não ficar gastando gás, né? Porque ração ela não come. Aí ela tem que comer o arroz, aí eu misturo com alguma coisa. Aí como o Regis compra no açougue pedaços de carne, às vezes compra até miúdo de frango e tal, e misturo, aí o que é que acontece? Aí eu vou deixar esse caldinho, botar na garrafa pet, guardar no congelador pra poder fazer a comidinha dela. E aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar tudo os pedacinhos pra fritar. Quando eu terminar de cortar, vou tirar essa pele, viu? E volto. Oi, gente, olha aqui, pessoal, tá vendo aí? Já tô fritando. Olha, gente, eu botei o óleo para esquentar. Vou explicar aqui para vocês uma coisa. Eu botei o óleo quando ele tava bem quente, eu joguei, espalhei um pouco de farinha de trigo, porque quando você vai fritar qualquer coisa, põe farinha de trigo, um pouquinho só, né? Um quilo não, só uma borrifadinha assim, que eu tô até com a mão aqui, ó. Tá vendo por que que é isso, Kátia? Pra não espirrar o óleo. Você entendeu? Ele não vai espirrar pra ficar pufo, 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 pra lhe machucar e nem sujar seu fogão todo. O fogão tá ali sujo porque eu tava fazendo um café, aí melou aqui. Então eu deixo ele esfriar todo, porque não se limpa fogão quente, que mancha o seu fogão, certo? Você deixa bem esfriar, depois você limpa. Então aqui, ó, depois eu vou mostrar pra vocês uma técnica pra vocês limpar seu fogão pra não ficar com aquelas manchas. Esse aqui é porque também já tá, né, gente, já limpei tudo, mas já viu que fica aquele fogão borrado? Depois eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou fritar ela toda. Quando eu fritar tudo, eu volto pra mostrar pra vocês ela toda fritinha. Tem aqui a peneira que eu escorro, não escorro em papel guardanapo, porque gruda. Aí eu deixo escorrer toda aqui, ainda depois eu boto no guardanapo. Aí fica aqui bem sequinho. Oi, gente, olha aí, ó. Olha a passarinha já fritinha. Olha, gente, aqui, ó, sequinha. Olha, tá vendo? Sequinha, sequinha, pessoal. Olha, olha.
E aqui, gente, é o molho lambão. Olha, tá ardendo, gente, esse molho. Aí eu ponho aqui em cima, não vou mostrar eu comendo não, porque eu tô ali ajeitando as coisas em casa, então não vou querer aparecer não, viu? Aí eu pego aqui, ó, igual. Delícia, ó. E o tanque tá ali transbordando, ó, que Regis tava fazendo serviço, já encheu. Aqui é minha luva, ó, de botar em dentro no cabelo, tudo lavadinho, ó. Delícia. E você que tá assistindo aí, tá ouvindo a música de fundo, né? Aí tá dizendo, olha a música que tá tocando, não é na casa do vizinho não, é aqui em casa, viu? Porque eu gosto de coisa boa. E Deus abençoe, ficar com Deus, ficar na paz, se inscreve no canal. Gostou? Se inscreva no canal, ative o sino para receber todas as notificações e compartilhe.